Como proteger minha empresa contra hackers? Bem-vindo ao Administrando Sua Empresa. Estão falando muito sobre cibersegurança nos últimos tempos, né? Bom, tem um bom motivo. 56% das pequenas e médias empresas sofreram cyberataques em 2023. Doido, né? Então bora falar sobre uma ameaça bem urgente? O ransomware. É um software que ataca seus dados e os mantém como reféns. Mas como ele passa pela porta dos fundos? Com o phishing. Não é bem pescaria. É esse. Phishing. O uso de e-mails falsos que parecem vir de fontes confiáveis para roubar seus dados. Pode parecer um e-mail de um parceiro de logística ou de um outro parceiro qualquer. Você precisa ficar atento. Há duas maneiras para se defender. 1. Prevenção. Ensinar funcionários a reconhecerem os ataques. 2. Proteção. Usar produtos que protegem dados. Primeiro, você precisa saber identificar para evitar os ataques. Sinais de um e-mail de phishing. Pode começar com um cumprimento básico. Às vezes, eles têm um tom mais de urgência. E eles sempre querem que você clique ou baixe algo. Você precisa ficar atento a qualquer combinação desses sinais. Parabéns! Agora o seu time sabe identificar um e-mail de phishing. Mas e se o ataque de ransomware acontecer mesmo assim? É aí que entra a proteção. Garanta que cada pecinha do seu quebra-cabeça tenha recursos de segurança integrados. É por isso que todos os notebooks, servidores e soluções de nuvem Dell vêm repletos de recursos que limitam os danos e tornam a recuperação mais rápida. Os servidores Dell PowerEdge possuem uma arquitetura de resiliência cibernética que protege os seus dados. Dessa forma, você freia a ação dos hackers e volta a controlar a situação. É sobre isso. Você pode ajudar a proteger a sua empresa contra ransomware, reconhecendo e-mails de phishing e garantindo que tecnologias com segurança integrada sejam usadas. Acesse dell.com.br para saber mais sobre as nossas soluções de segurança e descubra como podemos ajudar você. Bem-vindo ao Agora!